Olá, queridos. É sempre um prazer enorme poder estar com você aqui no Cabeça para Cima, onde podemos trocar informações e falar sobre temas que nos ajudam no nosso dia a dia ou nos ajudam a refletir sobre a vida, garantindo que possamos ter uma vida melhor, uma vida plena e abundante, como o próprio Senhor Jesus determinou e preparou para cada um de nós, não é mesmo? Muitíssimo obrigada pela sua companhia, pela sua audiência, por nos receber aí na sua casa e poder também sugerir temas que a gente vai debater aqui no nosso programa. Muito bom estar com você, muito bom também saber que você, querido semeador de boas novas, está conosco a cada dia, orando por nós, nos apoiando, se colocando na brecha para que a gente possa cumprir a nossa missão de levar Jesus, levar o amor de Jesus a tantas pessoas, a tantas vidas que são abençoadas com a programação, com aquilo que fazemos aqui na Rede Boas Novas, que o Senhor Jesus, Ele mesmo possa te retribuir a tua intenção, a tua vontade, a tua verdade de semear no reino de Deus, escolhendo especialmente a Boas Novas para essa ação. Que essa chama nunca se apague do seu coração, ainda que você não semeie na Boas Novas. O que Ele manda é semearmos no reino de Deus e ficamos muito honrados de ser um campo fértil para que você nos escolha e semeie aqui. Que Deus abençoe a todos vocês que nos acompanham, não só no Cabeça para Cima, mas em toda a programação da Rede Boas Novas de televisão. Nosso tema de hoje é um tema estimulante e até mesmo um tema intrigante, porque, na verdade, ainda que hajam controvérsias, acaba vencendo a corrente daqueles que afirmam que nunca se leu tanto quanto nos dias de hoje. Na verdade, nunca se teve tanto acesso à informação como nos tempos atuais. Hoje, ainda que nós não busquemos a informação, ela acaba nos alcançando, ela acaba chegando até nós. E o que fazemos? A gente replica essa informação, às vezes de uma maneira quase que automática, sem nenhum compromisso com a veracidade dela. É isso que acontece? Sem dúvida nenhuma. Há aqueles que afirmam, por conta dessas questões, que vivemos uma verdadeira ditadura da informação. Será? É essa a questão que vamos refletir no programa de hoje. Cabeça para Cima, falando sobre ditadura da informação. Começamos com o nosso informativo. Você acredita em tudo que lê na internet? Disfarçadas, com linguagem alarmante e sem apuração jornalística, as notícias falsas estão influenciando leitores que não conseguem identificar o que é verdade e o que é boato. E não é só no Brasil que a disseminação de notícias falsas virou problema. Mas qual a consequência de publicar ou até mesmo compartilhar notícias falsas na internet? Existe punição para quem as divulga? As notícias falsas fazem parte de um conjunto cada vez mais influente. Elas estão no pacote de informações que fazem a cabeça dos eleitores. Segundo o Instituto Pew, 44% dos americanos adultos procuraram o Facebook para se informar sobre os candidatos na última eleição americana para presidente. A preocupação generalizada com notícias falsas e desinformação por parte do público vai fortalecer o jornalismo profissional. É o que dizem editores e executivos de veículos de mídia, segundo o levantamento do Instituto Reuters, com 143 empresas de 24 países. Relatores especiais da ONU sobre liberdade de expressão já disseram que as notícias falsas, a desinformação e a propaganda representam uma preocupação global. Para os especialistas, a desinformação e a propaganda podem destruir reputações e a privacidade e incitar a violência, discriminação e hostilidade contra certos grupos da sociedade. É isso aí. A gente ouviu aí o nosso informativo, a gente quer conversar e entrar no mérito dessa questão da ditadura da informação. Você entende que a gente vive numa ditadura da informação? Você consegue ter liberdade para informar ou selecionar a informação que você quer ter acesso? Vamos conversar sobre isso. Para falar sobre o tema, tenho o prazer de receber aqui no estúdio a Beth Romero. Beth é jornalista, professora de comunicação e também diretora da Background Comunicação. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Quem agradece sou eu. É um tema extremamente palpitante, polêmico e vai dar muita conversa. Verdade. Vivemos numa ditadura? De certa forma, sim, mas eu diria que é mais ampla do que apenas a ditadura da informação. Bacana. É de comportamento também. Também, né? É isso aí, é isso aí. Vamos já aprofundar.
aprofundar essa história. Também conosco, Mário Garritano. Mário é jornalista e coordenador e apresentador do jornal Boas Novas Brasil, aqui na Boas Novas. Uma honra ter você aqui, Mário. A honra é minha, sempre que o Cabeça me chama, para mim é uma honra, eu gosto muito de participar do programa. Que bom, então. Para conversar esse assunto que agora mexe com a vida de todo mundo, né? É verdade, seja muito bem-vindo. Obrigado. Viu? E completa o nosso time de hoje, Marcos Salomão. Marcos já esteve também aqui no Cabeça para Cima em outros momentos, ele que é especialista em comunicação. Também, muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Prazer hoje. Prazer é todo meu. Isso aí. Obrigado. Um especialista para falar sobre comunicação, sobre informação. Para você, vivemos uma ditadura? As informações sempre estiveram disponíveis, né? O que está acontecendo agora é que você tem mais acessos. Uhum. Essa é a questão. Uhum. É interessante porque muitas vezes, e aqui mesmo na Cabeça para Cima já aconteceu, a gente começa a falar sobre determinados temas e acaba que a gente ouve a seguinte frase: não, mas a mídia é que está fazendo isso acontecer. A mídia é que está colocando isso na cabeça das pessoas. Não é assim. É a mídia, é a mídia, é a mídia. Como se, na verdade, a realidade fosse uma, mas os mecanismos, né? A mídia, de um modo geral, é que transformasse essa comunicação e fizesse ela chegar às pessoas da forma que essa mídia quer. Vamos falar uma coisa. Primeiro, o que é uma ditadura? Se a gente vai falar sobre ditadura da informação, o que é uma ditadura? Quem quer? Quando não temos opção em relação à opinião que temos, se torna uma ditadura. Então, se você não tem condição de decidir aquilo que é melhor para você, você depende que alguém diga para você o que é melhor para você, você, de uma forma, de certa forma, autoritária, você vive uma ditadura, seja ela onde você estiver. Eu diria que a ditadura, muito mais, é aquela coisa que te é imposta, no qual você não tem alternativas, você não tem opções de escolha. No caso específico, né, já entrando na informação, mais do que você falou, que nós temos mais acessos hoje à informação, eu diria que a informação quase que nos é imposta. A gente não busca mais, ela é imposta a gente de tal forma que você chega mal até nós, pode, né, selecionar qual é a informação, qual é a veracidade e qual a que você quer realmente usufruir e se aprofundar mais. Eu também acho assim, hoje você tem no seu telefone, você recebe por aplicativos, você recebe por sites uma enxurrada de informações. Eu acho que a grande confusão está no povo, que não é só uma, na particularidade do povo brasileiro, mas do povo não ter informação e não ter uma condição de analisar aquela informação para dizer se aquilo, ou ter uma ideia se aquilo é verdade ou não. Uhum. E aí já começa a repassar aquilo e assume como verdade. Não é aquela coisa que só repassa, mas você viu que aconteceu isso e já acha que aquilo é verdade. Quando, na verdade, eu acho que se você tem uma base de informações, se você já está munido, já está informado, inteirado nos assuntos, você já vai desconfiar. Uhum. E já vai chegar assim, opa, peraí, isso aí não está batendo porque algo não pode, não deixa com que isso aconteça. Uhum. Né? Eu sei que um que eu recebi, muita gente recebeu, novas multas do Detran, multas altíssimas. Quem acompanha jornais sabe que, e assim, já valendo a partir de 2 dias, daqui a 3 dias. Então, quer dizer, se você já acompanha jornal, se você já vê, você vai ver que aquilo não corresponde com a realidade. Mas alguém recebe uma notícia dessa, começa a replicar imediatamente, né? Porque acha que é de utilidade pública, começa a replicar imediatamente e isso vai... Mas você está falando de multas, mas e o que já mataram de gente? Com certeza. As mortes, as pessoas que morrem repentinamente, de repente dizem, não, eu não estou morto, não, eu estou aqui. Agora, você falou uma coisa muito interessante, por exemplo, por aplicativos de telefone. E eu comentei no início que é uma questão comportamental essa ditadura. Tem como sobreviver sem o celular, mas não para falar, telefonar, que, aliás, acho que hoje ninguém mais liga, ninguém. É a menor utilidade do celular. As pessoas não sobrevivem mais sem o WhatsApp. Sim. Você não é ninguém sem o WhatsApp, na prática. Sim. Porque se você não está conectado, você está fora. Parece que você está morto, né? Parece que você está alienado. Em que medida vocês relacionam, por exemplo,
Até vocês já falaram, essa questão toda da comunicação não é uma questão apenas do brasileiro, isso é uma questão mundial, essa coisa toda. Mas, quando a gente começa a ver pesquisas, a gente vê que, por exemplo, aqui no Brasil, isso é muito mais, né? É, aqui no Brasil, o celular é onde a gente tem um índice maior de celular por pessoa, né? O índice per capita de uso de celulares, é onde o Facebook, de repente, explode. É onde você tem, assim, as pessoas talvez mais penduradas, efetivamente, em redes sociais, em WhatsApp, nessa questão toda. Em que medida isso pode estar relacionado, por exemplo, ao nosso sistema de ensino, né? Ao nosso sistema de ensino. Vocês veem alguma relação com isso? Eu vejo, sim. Uhum. Eu vejo que existe uma pedagogia voltada para que você tenha maior possibilidade possível de acessos, porém, sem você trabalhar a informação. Qualquer pedagogia criada ou sendo executada, ela tem uma finalidade, uhum. Seja ela qual for. Pode ser uma ditadura, pode ser uma opressão, pode ser uma liberdade, depende da formação da pessoa. Então, no Brasil, o Brasil passou por vários momentos pedagógicos, e o momento pedagógico de hoje é um momento em que você tem uma quantidade enorme de acessos. Eu volto a falar que o problema não é da informação, eu acredito que o problema mais são das pessoas, a educação que é dada às pessoas, e essa pedagogia ela tem uma finalidade. Então, você tem muito acesso, mas você não sabe para que você vai usar aquilo. Uhum. Quer dizer, a pedagogia deveria indicar para que usar. Porque acesso é como hoje a escola. A escola hoje ela está distante do mundo. Você hoje, dentro de uma classe ou de uma sala de aula, você está distante da realidade das pessoas até. Poucas as escolas têm acesso a essa interatividade de computadores, WhatsApp. Mas a pessoa já sabe, já tem acesso à informação. Então, os professores, que são os grandes mestres do dia a dia, que trabalham para essa pedagogia, têm que ser pessoas mais voltadas para usar a capacidade de receber a informação, mas com qual finalidade? Para quê? Para a vida, para o dia a dia, para a construção de novos conhecimentos. Essa é a questão. Então, eu não sou muito ligado a essa questão da ditadura da informação. Uhum. A questão é que as pessoas é que têm que aprender a usar isso de uma forma para o seu bem e para a sociedade em que elas estão inseridas, a meu ver. Eu tenho uma visão complementar à sua. Eu sou professora, mas não mais da graduação, mas eu estou lembrando o tempo que eu dava aula na graduação, a utilização, inicialmente, do Google, porque era uma coisa, já tem bastante tempo que eu deixei de dar na graduação, estou na pós e no MBA, realmente era utilizado muito mais na base do copia e cola. Pouco se estimulava a pesquisa propriamente dita e que é oferecido. E tem um outro problema, a internet tem muito lixo. Tem muito lixo. E pesquisar, né? Saber da fonte, o mesmo que acontece nas redes sociais e que matam pessoas que estão por aí. Isso significa, isso dá trabalho, isso obriga a pensar. Perfeito. E este obrigar a pensar é que realmente cabe ao professor. A gente ainda tem que fazer esse trabalho de dizer, olha só, gente, o que eu dizia para os meus alunos. Você pegar fulano, fulano, fulano e copia dali e bota, mas diz assim, segundo fulano, que complementa com outro e com outro, isto é pesquisa. E cola não é. Exato. Além do mais, assim, fulano diz isso, cicrano diz aquilo, beltrano diz aquilo, e você, diz o quê? Também. Né? E você, diz o quê? Né? O que, que você tira? Qual é a conclusão que você chega a partir de tudo isso que você... Copiar e colar não tem problema nenhum, desde que você, a partir daquela cópia e daquela cola, você tire algum resultado e saiba, pelo menos, interpretar, né? Ou dizer aquilo que você copiou e colou, porque muitas vezes o nosso aluno nem sabe concluir, né? Nem sabe... Chega lá, né? Nem consegue... Eu acho que a gente está vivendo um momento assim, fantástico em relação à tecnologia. Eu acho que os aplicativos, a internet, o telefone, são ferramentas sensacionais de comunicação e conhecimento. Mas eu acho que é o que um pouco ele falou. É o ser humano acaba pegando essas ferramentas e não usando o melhor que elas podem, né, fornecer para a gente, para os nossos filhos, para as crianças... Então, acho que é isso que as pessoas têm que começar a parar para pensar.
né? Para que eu vou usar o meu Facebook? Para que eu vou usar o meu WhatsApp? Porque a maioria das mensagens que a gente recebe, pouco constrói, pouco... Tudo bem, né? A gente não precisa ser, né, levar tudo para o conhecimento, tudo para a gente... Claro. Tem aquele momento de lazer. Claro. Mas, na verdade, acaba que não se pensa nisso, só se pensa na brincadeira. E a própria ferramenta, que tem uma utilidade muito boa, acaba, eu acho, que desvirtuando um pouco, né, do propósito inicial da ferramenta, que foi um pouco o que aconteceu com o Orkut, que foi uma ferramenta que teve um conceito inicial que foi se perdendo. Mas ele só foi substituído por outro, porque, na verdade, se você parar para pensar, essa ditadura da informação, ela também tem a ver com a ditadura do comportamento e da questão afetiva. Se você não está no Facebook, a mesma coisa do não estar no WhatsApp, você não está, você não se interrelaciona, você não fala com seus amigos, seus verdade. Amigos não sabem o que você está fazendo. Exato. Na prática, Facebook e outros, na prática Facebook, né, alguma coisa de Instagram, eles suprem a tua parte afetiva. Então, é muito mais uma ditadura emocional. Você Sim. precisa estar lá para você suprir parte do teu lado afetivo. Porque você hoje, sozinho, não está mais. Não é suficiente você ir à mesa do bar, ou na festinha com os amigos, ou na reunião, ou à praia, ou qualquer outra coisa. Você precisa interagir, você precisa estar lá, saber o que aconteceu. E se você não está lá, você não existe. E às vezes, nessa mesa de amigos, cada um está com o seu celular, né? Tá Sim. com o seu celular. E às vezes é muito mais fácil, né? Porque numa dessas mídias sociais, em qualquer delas, o caminho é quase que unilateral. É muito mais fácil você dizer... É muito mais fácil dizer que você é feio através de uma mídia social, né, do que aqui olhando para você e poder dizer essa questão. Né? Então, a gente fica muito mais encorajado a dizer as coisas e sem se comprometer verdadeiramente sim, com sim. elas. Né? E aí essa coisa vai tomando uma dimensão, tomando uma proporção. Mas eu acho que, eu já preciso fechar esse bloco, que vocês colocaram assim, coisas muito, muito, muito importantes, especialmente aqui, eu acho que houve até uma concordância com aquilo que a gente colocou, de que a informação está aí, ela existe, ela está acessível mesmo, tem muita informação para se acessar. Mas não precisa ser necessariamente uma ditadura, porque tem o ser humano, que ele pode ser decisivo nesse acesso, no volume de acesso e na qualidade do acesso e na divulgação do acesso também, né? Eu já vou para o nosso primeiro intervalo e, quando eu voltar, eu queria que a gente falasse um pouquinho sobre como é que hoje essas mídias sociais, elas estão efetivamente influenciando a vida dos brasileiros, né? Nós podemos dizer que os jovens estão sendo manipulados pelas redes sociais? As mídias hoje, elas estão levando e fazendo as pessoas pensarem, as mídias mais tradicionais, elas estão hoje levando as pessoas e fazendo essas pessoas pensarem aquilo que elas querem. Elas estão fechando o cerco e limitando a área de pensamento, essa liberdade de pensamento das pessoas, é isso mesmo? Logo depois do intervalo, vamos lá. Cabeça pra cima. E falando em ditadura, brasileiro sabe muito bem o que é ditadura, né? Já vivemos uma ditadura política no nosso país, todo mundo fala, não quero nem pensar em voltar para esse tempo e, de repente, como disse nossa convidada aqui, a gente volta aí para outros tipos de ditadura, às vezes sem perceber, né? Sim. Que a gente está entrando num processo, se deixando levar para esse processo e não percebendo que a liberdade ou a tomada de decisão ela está nas nossas mãos. A gente pode mudar essa história ou simplesmente se acomodar e ficar aí participando, replicando notícias, sem entrar no mérito delas, sem coisa nenhuma, né? De que maneira as mídias sociais elas estão influenciando efetivamente a vida dos brasileiros? Para mim, elas estão a serviço de como eu falei, de uma pedagogia no qual estamos inseridos, principalmente o mundo ocidental, né? A velocidade com que as coisas chegam a nós e o volume com que elas chegam são verdadeiros tsunamis de informação. E sempre, de certa forma, apontando para um certo lado, uma certa direção que interessa à sociedade a qual nós vivemos, né? Manter esse tipo de informação num volume tão grande a ponto que faça as pessoas
de certa forma, não parem para pensar se aquilo é totalmente verdadeiro. E como o tempo também, o dia só tem 24 horas, é um volume tão grande, a pessoa tem que, ela se sente, de certa forma, ditatorialmente, ela se sente motivada, ficar o tempo todo buscando o máximo possível de informação sobre determinados assuntos, porque senão ela vai estar fora das conversas, vai estar fora dos meios onde ela troca esse tipo de informação. A meu ver, sim, a mídia social serve, está a esse serviço. Para aqueles que não têm essa, de certa forma, essa percepção, né? De que, poxa, por que estão vindo tanta coisa com tanto volume sobre esse determinado assunto? Será que tem alguma coisa por trás disso aí? Essa é a pergunta que a pessoa tem que sempre se fazer, sempre, em tudo da vida, tudo. Será que isso é verdadeiro? Se não é, está a serviço de quê ou de quem? Eu quero já aprofundar esse negócio que você está falando aí, porque é um negócio muito sério, mas eu quero antes ouvir meus outros convidados a esse respeito. Com relação a isso, eu acho o seguinte, a gente não pode falar que mídia social ou que as mídias fiquem restritas a Facebook. Tudo bem, Facebook, ele praticamente impõe um comportamento, uma série de atuações, você tem que postar alguma coisa todo dia, você tem que comentar, ele mesmo te sugere, agora, por exemplo, todos já devem estar recebendo as suas lembranças de um ano atrás, para você replicar, tipo, ele mesmo, ele tenta te obrigar a estar presente permanentemente. Mas fora isso, nós temos uma série de blogs, de jornais, de outros sites que também nos municiam de informações e informações às vezes contraditórias. Verdade. E aí, como é que você fica nisso? Bom, eu fico nessa de que eu vou pesquisar por uma questão minha, pessoal. Mas eu percebo que as pessoas ficam muito confusas e tendem a ir pelo caminho mais fácil, que é via Facebook, onde a resposta já vem pronta. A serviço de quem? Isso é muito relativo, isso é muito, digamos assim, intrigante, porque a serviço de quem e do quê? Eu acho que exatamente a questão a serviço de quem, assim, a gente vê que todas essas ferramentas, elas são gratuitas. O Facebook, o YouTube, o Google, a gente entra e não paga nada. E tem por trás as maiores corporações do mundo que administram essas ferramentas e que querem ganhar muito dinheiro com isso, com as nossas informações, com as nossas fotos, com tudo que é colocado ali. Então, eu acho que o interesse e o que está por trás é justamente algo para eles terem lucro. Porque senão a gente paga alguma coisa para usar Facebook, Instagram, como é que eles ganham dinheiro? Bom, aí é muito simples te responder. Ele com certeza, né, Marcos, vai te responder melhor ainda. Vamos dizer, por exemplo, eu entro no Facebook e tem lá um site de moda feminina. Ah, eu acho bonitinho o vestido, eu entro lá e clico. Eu criei um perseguidor, ele vai me perseguir até a minha outra vida. Enquanto eu não comprar alguma coisa lá, ele vai ficar me perseguindo. Se eu resolver procurar fogão, que é uma coisa que você compra todo dia, né? É. Ele vai me perseguir ad infinitum. Não, você coloca eles ganham. Coloca isso uma pesquisa no Google, você começa a ver aqueles anúncios aparecendo eternamente agora, no seu computador. Agora, eu sinceramente acho que a parte menos significativa é essa parte do ganhar com essas mídias, porque a gente sabe que não tem almoço grátis. E tudo que alguém faz, faz visando um retorno e até mesmo, melhor ainda, se for um retorno financeiro. A gente vê, portanto, que qualquer coisa que você fala, que um assunto que você busca, né, daqui a pouco o Facebook, outras mídias, eles estão te oferecendo aquele assunto, eles vão te cerceando e vão te dando só aquilo que você mais busca. Tem afinidade, né? Mas eu acho muito mais preocupante quando a gente tem alguém que quer começar a jogar uma opinião, quer começar a criar uma ideia, quer começar a manipular e que, de repente, começa sabendo deste comportamento que todos temos, agora eu vou falar sempre assim no geral, né? Que todos temos, porque é uma minoria que consegue escapar dessa ditadura. Relembrando, vocês disseram, ditadura, um negócio onde você está ali, você não tem alternativa, você não tem chance de escapar dela, ali é imposto, né? Então, todos nós recebemos essa imposição de informações e poucos são aqueles que conseguem escapar. E aí as pessoas vão e dizem, jogam lá uma informação
como sendo totalmente verdadeira. Ela quer criar um fato. Não é assim, meu jornalista? Com certeza. Né? Hoje quer criar tem, um fato. A gente tem, assim, como ela falou, não é só o Facebook, né? Uhum. A gente tem, assim, tem até uma lista, se botar no Google, vai ver lista de 10 sites que produzem notícias. E aí a gente tem os mais variados interesses políticos, econômicos, com aquela determinada notícia. E isso acaba se disseminando nas outras ferramentas, né? E copia e cola o texto, joga para o WhatsApp, aquilo vai numa velocidade absurda, né, pelo país. Então, realmente, isso preocupa porque a gente teve um caso recente aqui no interior do Rio, que um casal, ele foi quase linchado porque foram divulgadas informações de que esse casal estaria sequestrando crianças. Sim, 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 sim. E ele foi linchado por mais de 200 pessoas. Então, quer dizer, isso pode acabar com a vida de uma pessoa. Mas isso não é novo, olha só, não, gente. É novo. O nosso governo, já que estamos falando aqui, o nosso governo cansou de usar desse artifício chamado balão de ensaio. Uhum. Né? Jogava uma notícia, via repercussão, qualquer coisa, não podia dizer que era o estagiário, foi o assessor. Não é? Sim, hoje tem muito estagiário por aí. Não, tem muito estagiário por agora aí. Agora é estagiário. Antes o culpado era assessor de imprensa, ou então era o ministro se expressou mal, o fulano disse. Mas era o balão de ensaio. Isso é um balão de ensaio. Mudou de nome apenas. Sim, sim. Mas na prática, e às vezes cola, como se diz, né? O vai que cola. E a notícia realmente se propaga. Nós estamos tendo muito, muito disso. É com a reforma da Previdência. Por exemplo. Passo a passo se testa, se joga e aí vê o que vem. A reação. Exato, para poder dar continuidade. Tanto é que a coisa está indo muito lentamente, porque está sendo feito a cada passo o que antigamente era chamado balão de ensaio. Hoje são teasers. Verdade. Meu especialista em comunicação, nossos jovens, nossa população está sendo manipulada pelas mídias, pelas redes sociais. Vamos pensar no mundo ocidental, né? A sociedade ocidental é uma sociedade, de certa forma, considerando o mundo oriental, uma sociedade recente. Né? São sociedades, de certa forma, organizadas a partir de um modelo europeu trazido para as Américas. E é uma sociedade voltada para crescimento, busca de novas tecnologias, a Revolução Industrial veio através do mundo ocidental. Então, tudo isso fez com que nós hoje tivéssemos um volume enorme de possibilidades. E você ter um volume enorme de possibilidades, inclusive de acesso à informação, cansa. Cansa, porque nós somos seres humanos. Cansa a mente, cansa o corpo, cansa os olhares, cansa. Então, mais uma vez, eu volto ao fato de que a educação é importante para que as pessoas aprendam a discernir aquilo que é útil, o que não é útil, o que é verdadeiro, o que é falso, do ponto de vista do que vai lhe fazer bem ou vai fazer bem a sociedade a qual ela está inserida. Porque quando você discute um tema como esse, por exemplo, numa sociedade oriental, na China, na Coreia e outros lugares que estão mais acostumados a conviver em sociedade há milênios, são temas que não estão no dia a dia deles. Não estão no dia a dia. Não está, até porque lá as redes sociais, por exemplo, estão sob censura. Eu digo a China. A China, sim. A China tem a sociedade sob censura. A Coreia também. A Coreia do Sul não tem sociedade sob censura. O Japão não tem sociedade sob censura. Uhum. E aí eles têm uma outra forma de dialogar com isso. A sociedade tem outra forma de dialogar como algo natural. Também são sociedades em que a base da educação lhes ensina a discernir o que é certo e o que é errado. Então, voltando aqui ao que disse o nosso colega jornalista, com muita procedência, no sentido de que eles recebem as informações, mas têm uma finalidade. Uhum. Então, nós também recebemos um mar de informações que se dilui. A gente não consegue nem pegar de tanta coisa que é. Nós vivemos uma sociedade, de certa forma, que se dilui a cada dia, porque as informações vão e vêm, como ela falou, é lançado um teaser, é lançado um balão de ensaio, daqui a pouco ele já estourou, já é outro, e isso cansa. Então, quanto mais a gente puder estimular que as pessoas entendam que elas precisam discernir se isso tem uma finalidade, para que serve, etc., mais fácil vai ser porque sejam, de certa forma, descartadas essas informações, porque não vão ter mais função. Uhum. Pois é, aí olha só que coisa interessante, né? A gente fala que
o volume enorme de informações disponíveis, é isso mesmo. Mesmo quando a gente não quer a informação, a gente não busca, ela chega até a gente, né? Ela corre atrás, ela chega, você está ali com a informação. Portanto, a gente acaba vivendo mesmo uma ditadura de informação, porque é uma caixinha onde você está ali e ela é imposta a você. Os balões de ensaio são feitos pelo governo, são feitos por partidos políticos, são feitos pelo marketing de um modo geral, são feitos por milhões de pessoas, né? Aqueles que querem vender uma ideia, defender uma ideia, que querem vender um produto, etc. E a gente está aí exposto. Qual é a alternativa disso? Educação. E a gente é bom porque a gente também vive num tempo onde a gente tem falado que educação não se tem apenas na escola, né? A educação, ela vai muito além das paredes, né? Das escolas. A educação é o que a gente tem na vida como um todo, na nossa família, aqui no Cabeça para Cima, né? Esse é um programa educativo. E quando a gente está falando desse tema e da importância da gente refletir, da gente analisar, da gente olhar para o que a gente está recebendo e poder decodificar essa história, isso é educação, né, Marco? Sim. Isso é educação. Sim. É isso que você está dizendo aí. Ou a gente entra num esquema desse, né, como vocês já colocaram também aqui, ou a gente entra num esquema de selecionar, ou nós seremos cada vez mais engolidos por essa ditadura e ficaremos reféns de informação. E daqui a pouco, alguns podem até deixar perder a habilidade de pensar e de poder chegar à conclusão do que é verdade. Aí eu gostaria de acrescentar uma coisa. Aí, quando se fala de educação, todo mundo pensa em escola. Uhum. Mas, na verdade, a verdadeira educação não é a da escola, é a de casa. Perfeito. São os pais, são os irmãos, são os tios, enfim. É o conjunto familiar que tem que dar essa estrutura, tem que dar essa base de discernimento, os valores, para que a escola, pura e simplesmente, complemente com a informação. Mas essa estrutura tem que vir de casa. E eu percebo que há uma transferência brutal de responsabilidade. A família, botei na escola, ok, acabou meu serviço, acabou meu trabalho. Até de valores. É aquela história, você dando o exemplo, você dando a base, o restante é apenas acréscimo, certo? Porque a educação está feita. Você já deu os valores e a base, a estrutura. O restante é somar apenas, né? Com certeza. E a gente sabe que muitas vezes a família, se não tem a condição de ajudar nesse processo de informação, ela tem sim a condição de poder direcionar, ajudar a colocar os filhos, né? As pessoas dessa família em grupos onde eles possam ter esse desenvolvimento da ética, da moral, do raciocínio, de todos os outros fatores que são agregados ao processo educacional, né? Instituições religiosas, instituições, grupos sociais, né? Amigos, etc., que nos ajudam a poder olhar tudo o que está acontecendo ao nosso redor, a informação que chega até nós e a gente aprender a decodificá-la das mais diferentes formas, né? Eu já preciso de novo ir para o nosso intervalo, então vou dar minha paradinha e eu volto. Queria que vocês nos ajudassem o nosso telespectador a entender, então, como que a gente pode entrar no mérito e perceber a veracidade das informações, como escapar dessa ditadura. Se muitas vezes, até na escola, onde a gente pode ter o maior acesso à informação e ao processo de pensar, a gente não está tendo muito esse processo de pensar, onde a escola, ela não está te ajudando a enxergar a vida como ela é, né? A gente está aí questionando o papel da escola nesse momento aqui no nosso país, onde as grandes mídias, elas também te colocam, buscam te colocar muitas vezes numa caixinha, querendo formatar a tua opinião. Como lidar com essa realidade e também dar o nosso grito de liberdade e não entrar na ditadura da informação. Tá bom? Vamos para o intervalo. Cabeça pra cima, pra cima. E é
aí, você tem se preocupado com essa questão da quantidade de informação, da tsunami de informações que a gente recebe todos os dias através das grandes mídias, das mídias tradicionais, das redes sociais, dos blogs, etc., né? É tanta coisa agora que a gente não sabe mais nem o que é, né? Blog, Snapchat, Instagram. Aqui a gente vai fazer uma lista e cada hora surge um diferente, um novo canal para levar informação até você. E todo mundo é dono da verdade, né? Todo mundo é dono da verdade. Sempre chega com aquela notícia, ela é o quente da história. Como fazer para a gente conseguir distinguir o que, que é verdade, o que, que não é verdade nesse mundo de informações? Bom, eu acho que assim, tem dois caminhos. Na verdade, a humanidade está aprendendo a lidar com isso tudo ainda. Tudo é muito novo, né? A gente está aprendendo ainda a lidar. Mas eu acho que são dois caminhos simples, assim, para começar. O primeiro é o que a gente já falou. É a pessoa adquirir cultura, perder menos tempo, acho que, em rede social, falando da vida dos outros, falando de fofoca, e se interessar mais pela sociedade, mais pela política, mais pela economia, mais pelos assuntos que vão fazer parte da nossa vida. Eu acho que isso vai dar aquela preparação e aquele background para a pessoa poder avaliar aquela notícia e ter o questionamento e não aceitar aquilo que ela recebe como verdade, como eu acho que a ditadura, na verdade, as pessoas estão criando isso. As pessoas é que estão entrando nisso. Elas estão se deixando levar por essa questão de você ouvir uma notícia e aceitar e passar como se fosse verdade. Rapidamente, né? Ainda diz assim, não, uma olha inércia, só. Né? Inércia. Curte, não, como é? Curta e compartilhe. Curta e compartilhe. E a gente compartilha no automático. É, né? Quase que uma corrente, né? Dessas correntes que se recebem. Pois é, você passa assim a menor e comenta com as pessoas como se fosse verdade. Então, as pessoas acreditam. É verdade, eu acho que a fuga para isso é exatamente o contraste, né, da ditadura. A ditadura é a falta de opção. E você tem, o ser humano tem essa opção de não acreditar no que se diz, certo? Na fofoca da vizinha antiga e simplesmente conferir, gente. A internet está aí, tem 300 outros sites para conferir, para ver isso é verdade mesmo. Claro, o Facebook, as redes sociais têm prestado um serviço muito interessante. Se tem excelentes notícias, quer dizer, se de primeira mão, realmente morte efetiva do Eduardo Campos, eu soube pelo Facebook, eu digo isso, gente, isso não pode ser verdade. Eu fui num site, era verdade. Uhum. Várias outras, mas você tem que conferir. Mas aí, como ele bem colocou, é uma questão da inércia, uhum, da trabalho. Uhum. Você acabou de dar uma dica, então, aí, de um sim, caminho, não, né? Não, você não recebe conferir, aquela notícia, conferir sempre. Desconfia, né? Sempre. Desconfia, vai conferir. O Facebook fez um manual e você também deve ter recebido como conferir. Uhum. Ele dá algumas dicas, tipo, títulos muito... O Facebook querendo dizer para mim como eu tenho que conferir. Exatamente, não. Isso é ditadura. Não, mas ele ensina... Você ditadura, quer ele quer impor, não, ele quer tirar a responsabilidade dele. Evidente, porque evidente, ele foi acusado nos Estados Unidos de veicular uma série de informações falsas. E ele não quer assumir essa responsabilidade. Então, ele está te ensinando como pesquisar para você não dizer que foi ele. São três perguntas que você tem que fazer. Três perguntas. De quem ou de onde veio? Sim. Qual é a fonte? Sim. Porque você, olhando a fonte, você vê, olha, por trás dessa fonte, pelo histórico dessa fonte, só vem isso. E, eventualmente, vem alguma água pura. Eu diria mais, se tem fonte. Por quê? Por quê? E para quê? A quem interessa? Você sabe bem que você tem que perguntar, saber perguntar. Quando você sabe perguntar, você não aceita imediatamente aquela informação que lhe chega. Isso não é só questão desse volume enorme, esse tsunami, como você falou, dessa sociedade liquefeita que a gente está vivendo, que você quer pegar, não consegue pegar. Então, se você sabe fazer as perguntas certas, você vai, de certa forma, construir as respostas em conjunto com aquele volume de informações que você está recebendo e até com a pessoa que te... E, de certa forma, num quarto momento, você não vai mais perguntar, você vai ter alguma resposta até para a pessoa. Poxa, por favor, olha bem o que você está dizendo, pensa bem no que você disse, pensa bem no modo de vida que você está levando em relação a esse volume de informações que você está trazendo para a sua vida. Isso é verdadeiro? É verdadeiro para você e você quer tornar verdadeiro para outros? Esse tipo de dinâmica é pedagógico. Você está sempre aprendendo, construindo novos conhecimentos a partir dessas três respostas.
E eu acho que esse movimento vai, na verdade, deveria, e muitos especialistas dizem que vai fortalecer as mídias oficiais, os canais de notícias oficiais, os jornais que a gente já conhece, que tem site. E, na verdade, a pessoa também não pode ver só um. Não pode ver só o jornal Globo, a Folha de São Paulo. E, na verdade, quem quer se informar tem que ler todos os jornais, 2, 3 jornais, porque a gente sabe que os jornais, né, cada um dá notícia de uma forma, então a gente tem que ter essa visão mais ampla para poder justamente apurar essa notícia nos jornais que a gente sabe que tem uma responsabilidade muito maior, que tem profissionais, que tem todo um envolvimento com a notícia, que tem décadas de trabalho, que você tem uma confiança. Né? Eu acho que esse é o principal caminho, tem que fortalecer a mídia. Eu, já puxando para o meu lado também, tem que fortalecer a mídia. Do ponto de vista das fontes. Das fontes, e não só de um jornal, de vários. Isso, por trás do jornal existe a fonte do jornal. E que fonte é essa? Eu queria fazer 2 comentários para não perder, senão daqui a pouco eu esqueço e não vou conseguir chegar dentro daquilo que vocês disseram. Uma, que talvez muitas pessoas possam dizer assim, meu Deus, que mulher ingênua, que é isso? Né? Mas eu vou fazer esse comentário assim mesmo, porque eu acredito nisso. Você colocou uma questão de que a gente buscar saber a fonte, buscar se perguntar, né, a quem interessa e para quê. E para quê, né? Muitas vezes, talvez nós possamos começar a quebrar essa ditadura usando essas diferentes mídias que chegam com tanta fofoca, com tanta informação, talvez devolvendo aquela coisa, vai compartilhar? Tá bom, mas compartilha perguntando isso. Se a gente compartilha, eu vou começar a usar essa história, entendeu? Porque se a gente compartilha com uma provocação, talvez dizendo isso, né? Se a gente desconfia, dizer, quem interessa? Bom, talvez a gente comece a gerar uma outra massa, um outro movimento de pensamento e que quebre um pouco essa corrente de simplesmente você jogar, né, no ventilador, jogar informação e fazê-la aí correndo. E de coisas que muitas vezes podem até prejudicar a vida de pessoas, etc. A intenção não é formar a partir de algo que está inerte lá, petrificado. Não, a intenção é construir. Exatamente, exatamente. Se a partir de uma base você constrói alguma coisa maior, consegue fazer com que as pessoas interajam mais. Aí constrói a informação como um todo, baseado nas suas experiências. Verdade. Cada um joga seu background, a seu histórico de vida, o tempo que tem, as relações que tem, tudo na hora de construir uma informação. É verdade. E tem uma coisa que a gente não tem problema de dizer, não dá nome porque você está fazendo propaganda. Mas, assim, eu acho que tem uma coisa assim, espetacular que o Canal Futura vinha fazendo, né? Um comercial, não sei... Acho que era um institucional deles, né, que eles faziam, onde eles diziam que o que move o mundo não são as respostas, são as perguntas. São as perguntas, eu ia dizer exatamente isso. São as perguntas. É o questionamento. Não é? O ser humano é um ser curioso. Uhum. E está sendo, digamos assim, obliterado pela inércia, porque é muito mais fácil copiar e colar, é muito mais fácil compartilhar do que pensar. Do que pensar. E aí, pensar é isso, né? Trabalho, é perguntar, é começar a questionar, é começar a interferir naquilo de uma forma, né, que se você questiona, você diz, opa, então tem algum caminho, a gente precisa mexer com essa história e não se submeter a dela. É alimentador. É libertador. Libertador. Eu concordo. Você perguntar. Com você. Ter liberdade de perguntar. Mas por quê? É isso aí. Mas para quê? E é tão libertador que criança faz isso o tempo todo. Né? Ela não tem medo de parecer ingênua ou qualquer coisa. Ela não tem medo, ela pergunta. É onde ela aprende. E é onde ela aprende. Eu trago... O Cabeça para Cima é um programa importante, a meu ver, porque ele traz certos conceitos numa TV cristã, no qual Jesus usava muito. Jesus sabia fazer as perguntas certas. Quem pecou? Verdade. Ela ou... Jesus fazia as perguntas certas. Verdade. A quem eu devo dar isso? A religião ou a César? Ele não se limitava a responder, ele fazia alguém pensar e gerar uma questão. Ele procurava respostas a partir das perguntas. Isso, as parábolas que ele fazia era para isso. Qual é a quantidade de informações que ele tinha à época? Ele tinha toda a informação pela sua onisciência. Uh-huh. E ele convivia como homem, como uma pessoa comum.
Verdade. Do dia a dia. Então, ele também era bombardeado pela sociedade da época, que era a sociedade dominante, romana, que construía estradas no qual todas as informações do mundo chegavam àquele pequeno mundo que ele vivia, que era o mundo da Galileia. Uhum. Passavam por ali. Você tem que pensar que a Galileia sempre foi um caminho de passagem. Verdade. Para o Oriente, de onde vinham as especiarias, de onde vinha o interesse que mantinha a sociedade romana. Então, ele nos ensinou isso. É verdade. Nos ensinou a fazer as perguntas. Olha, por favor, não vamos viver a ditadura romana das informações que recebemos? Não vamos viver a ditadura atual das informações. Vamos perguntar. E é libertador, né? Você completamente conhecer a verdade, porque a verdade é capaz de te libertar. Isso é bíblico. Então, né? É uma questão interessante. Sereis a verdade vos libertará. Mário, você estava falando nessa questão, né, da busca da informação, buscar os jornais de grande circulação, os jornais que trazem, né, que as pessoas têm maior compromisso com as informações e tudo. Mas eu ainda queria perguntar o seguinte. Hoje, as pessoas estão acreditando mais nas mídias sociais do que nas grandes emissoras, nos grandes jornais, etc. Essas grandes emissoras, esses grandes jornais, eles estão também querendo conduzir o pensamento das pessoas e levando a informação para onde eles querem chegar, usando a informação seu favor? Eu não quero que você responda essa agora, não, porque você é jornalista. Eu queria ouvir os nossos neutros aqui. Olha, eu não sou neutra, eu sou jornalista. Tá. Eu gosto muito de ler matérias no jornal escrito quando está assinada. Uhum. Porque me apetece buscar a fonte, eu vou tentar descobrir quem é esse jornalista, qual é o histórico dele, de onde ele construiu sua carreira, etc. Porque aí você, além do que está escrito ali, do que está apurado, tem, de certa forma, uma opinião. Ninguém é isento de nada. Perfeito. Ninguém, Sérgio. Ninguém. Ninguém é isento de nada. Existe alguma raiz em algum lugar, uhum, que aponta para determinado córrego ou para determinada água suja. Perfeito. Mas você tem alguma raiz em algum momento. E esse histórico, esse background que essa pessoa está, me acrescenta. Eu não me apetece ler matérias que não têm assinatura. Que simplesmente tiram uma fotografia do momento, segundo os interesses, segundo a luz que lhe interessa, segundo o sol que lhe interessa. Então, aí você vê fotografias iguais do mesmo momento, ou você vê fotografias diferentes do mesmo momento. Ué, mas o momento não é o mesmo? Então, cada um pode contar a sua história do ponto de vista que ele vê. Até por isso eu gosto de ver essa assinatura assim de quem que do acontece, jornalista. Né? Cada um conta, sim, a história do seu ponto de vista. Se eu olhar daqui para lá, eu tenho uma visão, mas se eu olhar daqui para cá, eu tenho uma outra visão. E de acordo, né? Sempre com as suas percepções, exatamente, de acordo com a sua consciência, com a sua vivência, com os seus valores, com as suas noções de ética, enfim, todas as suas crenças. E aí, como professora, porque aí deixando de lado o lado de jornalista, eu acho o seguinte, é como ele falou. Obviamente, os grandes veículos de comunicação têm um compromisso com o público, com os leitores e, portanto, com a parte financeira. Eles não podem errar muito, certo? Porque senão eles vão perder a credibilidade. Credibilidade é a palavra-chave para tudo. Então, buscar nos vários, porque da mesma forma que ele falou, todos eles têm um viés. Não tem como, ninguém é isento, ninguém é neutro. Não estamos aqui sendo ingênuos, né? Porém, você buscar numa ou várias fontes, quanto mais fontes você puder buscar, melhor. Melhor. Porém, perfeito, a gente também não pode ser ingênuo, porque o jovem, o adolescente, tem uma tendência à inércia a pegar o mais próximo, o mais fácil e não se questionar. Perfeito. Eis o problema. Eu quero ouvir o Mário, sim, agora fechando essa coisa, esse tema, né? Ainda mais o Mário já que constrói jornal. É isso aí. Na verdade, assim, dizem que toda história tem dois lados, né? Mas, na verdade, a história tem três. Tem o lado de um, de outro e a verdade. Uhum. Né? Então, eu acho assim, todo receptor de informação, todos nós somos, a gente tem que estar naquela questão que a gente falou, tem que estar ligado para poder discernir, né, se aquilo que está sendo falado para a gente é verdade ou não e como está sendo dito. Porque se você tem uma notícia, você pode trabalhar ela da maneira como você quer. Se você quer pesar mais a mão, se você quer diminuir um pouco mais. Hoje a gente teve recentemente esse caso da carne, aí, que foi toda aquela polêmica.
Os maiores patrocinadores, compradores de horário são fornecedores de carne. Uhum. Então, assim, a mídia vai ter todo um cuidado para falar nisso. Então, apesar de ela ter pesado a mão, né? Pesou. Proporcional. Mas, assim, sempre eu acho que, assim, pelo fato que foi, eu acho que se esqueceu rápido. Porque foi desproporcional, né? Vamos trazer o caso. Foi uma coisa totalmente desproporcional, porque da forma como foi dito, eu estaria morto. E o brasileiro mediano, que come carne pelo menos uma vez por semana, estaria todo mundo morto. E aí, isso é bom... A carne toda envenenada, segundo a mídia da época. E é bom a gente ver, até para isso, né? Quando, de repente, se pesa muito a mão num tema, para a gente poder ver que é preciso ter equilíbrio. Equilíbrio para... A dar a informação, equilíbrio e compromisso com a verdade daquela informação, como diz o Mário, olhar um lado, olhar o outro lado e buscar a verdade dessa informação. Eu preciso ir para o intervalo, porque eu já estourei demais o meu tempo. Eu vou para o intervalo e a gente volta para os nossos comentários finais e encerramento do programa. Eu prometo voltar contigo, tá, tá bom? Vamos lá. Não, eu ia comentar. Cabeça pra cima. Para variar, quando o tema é bom, eu me perco aqui, extrapolo o tempo, atropelo tudo e a gente está sem tempo nenhum mais para continuar o programa. Mas eu queria ouvir de vocês o fechamento, a mensagem final de vocês sobre o nosso tema de hoje, ditadura da comunicação. Começo com você. Eu só posso dizer uma coisa, eu acho que a base de tudo para poder fugir dessa ditadura chama-se questionamento. Questionar, perguntar, como ele mesmo colocou também... Por quê? De onde vem e a quem interessa? Perfeito. Basicamente. E aí a gente foge da ditadura. Com certeza. Né? Mário. E para questionar, eu acho que assim, você tem que ter, eu acho que o caminho para qualquer povo ser liberto em relação a qualquer coisa é cultura e educação. Eu acho que tendo isso, você tem a ferramenta para questionar. E lembrando que a educação não está restrita às paredes das escolas. Com certeza. Não é? Para mim, eu estou com a educação também. Fico com a educação, a base de tudo. Começa em casa, questões éticas, questões morais também, do dia a dia, na sociedade em que convivemos, com certeza, a partir da educação é mais fácil construir um mundo em que essas informações podem vir como um tsunami que você vai conseguir nadar e sair e respirar novos ares. Verdade. E por isso que a gente diz, né? Alguns acham que é um chavão, é essa coisa toda, mas onde a gente diz a base de tudo é a educação, né? A educação, ela transforma o mundo, ela é libertadora e ela nos tira de qualquer ditadura, inclusive da ditadura das informações. Muitíssimo obrigada, queridos, pela presença e participação de vocês. Tá bom? Obrigada a você também que está em casa, participou conosco. Nosso recado está dado, agora é com você. E a gente termina o programa com os 300, cantando boa música para a gente. Paz.